salve rápido. Beleza, consegue aqui no canal. Nossa, dando uns like aqui bem louco. Deixa o like, se no canal. Essa canal é aberto, velho. Tá travando, hein? Mas, velho, hoje eu vou fazer esse meu, eu voltei pra cidade. Tive foto, tá saindo nas notas. Hoje eu vou fazer desafio de oferecer pra senhor. Eu tô muito com receio, mano. Esse meu é uma moto muito, mas muito mesmo cara. Não tô falando que seja coisa barata, né? Eu sei que vocês também é carinho, tá ligado? Esse meu ele é muito mais caro que o XJ. E as peças dele é muito mais caro. Chave, mano, BMW é muito mais caro do que Yamaha, então eu tô preocupado. Como é que fazer? Mas o que eu não faço por vocês, né, rapaziada? Aquela parte bem movimentada, tava, pra quem não sabe onde eu tava em São Paulo. E aí eu voltei aqui pra Londrina. Voltei pra Londrina, Paraná. Não aguentei ficar longe do meu Paranazinho, tá ligado? Mas eu quero alguém passar aqui. Mas se eu vou ter alguma pessoinha aqui, deixa eu ver. Tem ninguém aqui atrás. Quantas horas, hein? Só 7h20 da manhã. Aí da manhã, né? Amanhã não, tá, rapaziada? Tá um pouquinho tarde, né? Um pouquinho cedo, na verdade. Tá bem cedo, né? Deixa eu ver se... Vou abrir aqui no lado do outro lado. Que rapaz... Opa, chefe! Beleza? Beleza. Mano, eu tô precisando de um dinheirinho aí, mano. Faz 8 horas, mas eu tô muito frio. Você pode me dar o dinheirinho pra me ajudar? Posso sim, cara. Loja bonita, hein? Gostei. Você tá a pé, parça? Tô a pé, mano. Você quer carona, não? Carona não quer, moleque. Não, toma um dinheirinho. Aqui, ó. Toma aqui, ó. R$100 pra você aqui. Opa, valeu, hein, chefe. Ó, mas você não quer uma carona mesmo, não, chefe? Acho que é, garoto. Só me segue então, chefe. Acho que ele nem veio aqui atrás de mim. Ai, tá atravessando a rua. E é, parça? E aí, tio, não, mano. Não queira aí, mano. Essa moto que você tem aí. Moto BMW, seu playboy. Dá meu dinheiro aí, seu playboyzinho. Mano. Vou nada não, é. Onde eu um dinheiro pra comprar essa nave aí, tio? Eu ganhei dinheiro de trouxa igual você, tá ligado? Mentira, não. Essa porta é trollagem, tá, moço? Desculpinha, né? Caraca, mano, o cara me chamou de playboy. Ele me xingou. Eu nem olhou pra trás. Opa! Opa, moço, vem tudo. Eu tô com muita fome, quero comprar alguma coisa, entendeu? Eu tô desde as 1h da manhã sem comer nada. Me dá um dinheirinho aí, por favor, moço. Aqui, ó, toma R$10. Não é pra você comprar droga, não, né? Não, é pra comer mesmo, eu tô com muita fome. Tá bom, peraí. Ô, mas sabe onde tem um restaurante assim, padaria? Pra eu poder lá? Ah, tem uma ali virando a esquina ali. Demorou um pouquinho pra você chegar, entendeu? Não, com essa moto que eu chego rapidinho. Que moto é essa, moço? Ué, uma BMW esse meu RX. Essa que é a moto.
Você é doido, moço. Me dá meu dinheiro de volta aí. Toma aqui, ó. Desculpa, uma trollagem. Ah, tá. Beleza, então, moço. Mas, ô, moço, se a moto é sua? Claro, né, moça? Por que eu não faria essa com uma moto dessa aqui, né? Ah, você não quer sair comigo, não? Só se você me dá um beijinho. Beijinho. Pera aí que eu vou te dar, então. Então, mas a sua boca só fala ou também beija? Também beija, come, faz tudo que você quiser. Toma beijinho. Ai, ai. Vamos sair na moto comigo? Vamos ali na padaria lá comigo? A gente colocou o capacete com isso, hein? Eu arrasto mulher, você não, trouxa. Cada parada de agora. Posso ter sido uma moto? Preciso entender? Entendemos. Eu tô com R$ 1.000 aqui, velho, na carteira. Então eu vou passar uns 100 rezinho. Valeu, parça. Você é louco. Enchi uns tanques. Você mora? Ah, mora aí perto. Eu também. Te levar lá em casa. Na sua casa, onde você tava indo? Eu tava indo ali. Acabei de buscar pão. E tava indo na minha casa, né? É porque ele tem um pé no ônibus ali. Ah, entendeu. Ótimo. Pode virar aqui, ó. Aqui? Isso, garoto. Agora vira pra cá. Agora eu virei do seu outro lado aí também, de novo. Agora vira pra esse lado aí mesmo, moço. Pá. Agora, amor. Não, é, agora eu virei pro seu lado. Agora eu tenho que esse tambordinho aqui. É mesmo, nossa, você tem que financiar minha moto. Vou sacar as laranjas aqui, moço. Peraí. Você foi muito bem gentil. Eu sou a médica. É R$ 11 que trouxe. Opa, valeu, hein? Tá em casa. Tchau. Obrigado. Tchau. Opa. Vai pro WhatsApp. Você é meu WhatsApp? Isso, moço. Você é meu WhatsApp aí. Deixa eu fazer tudo lá dentro da casa. Aqui, ó. Toma aqui o papelzinho. Deixa eu virar aqui. Obrigado, hein, moço. Foi linda. Eita. Nossa, não acredito que é a moto de esgoto da favela. Essa menina tem coragem. Você pra rodovia, hein, mano. Vou pra terceira. Eu vou fazer 3 tentativas. 3 não, 5, 4 tentativas, hein? Nossa! Ei. Não consegui. Pode ter quase caído na minha moto. Não sei. Pode ter aqui pra roubo. Seria aqui.
Né? Né, rapaziada? Mano, nessa cidade que Londrina é tão calor. Você não tem nem... Eita, eu achei que minha moto já saiu. Eita, meu irmão. Que moto, hein? Você é louco, cachorro. Tem freio. Eita, virada. Vamos. Fica lá, meu Deus do céu. Que isso, hein? Ai, que susto! Meu Deus. Moça, me dá alguma coisa pra me comer? Eu tô morrendo de fome, sede. Você vai comprar droga não, né, tio? Nada. Comprar uma coisa pra comer, mano. Quer tomar R$8. Valeu, hein? Que isso, moço? Eita! Que isso, né? Engrossou a voz? Que isso? Me dá meu dinheiro de volta. Que isso, menina? Eu, hein? Capiroto. Ok. Meu dinheiro de volta. Te dá nada não, te. Bicho chaqueira. Não fala aí na moto, hein? Não, eu tô falando aqui. Sai daqui, sai daqui, bicho. Sai daqui, bicho, capiroto. Sai. Sai fora aí. Caraca, eu preciso beber água aqui agora. Você é louco, mano. Ele engrossou a voz do nada. Eu vou estar. Ei, você já tá com arma, menina. Deixa eu dar uma respirada, velho. Travei a moto. Vou voltar agora correndo. Corre. Respira. Tá lindo. Minha moto me tá intacta. Agora eu tô de nave nova. O que tu foi que eu quero achar no contato? Fala, sapatão, sua trouxa. Ai, caralho. Nossa, mano, derrubou a chave da moto. Tô ficando doido. Fiquei sem parrudo, tio. Ai. Nossa, mano. Até caí aqui, velho. Caralho. Deixa eu voltar lá, mano. Pra quem esperou. Opa. Agora vai ter que ir. Para desse lado, que é o... para na minha contra. Deixa um menino por aqui. Se não tivesse me querendo mais.
Moço! Chefe, moço! Me dá um dinheiro, moço! Pelo amor de Deus! Eu tô uma semana sem comer, moço! Por favor, me dá um dinheiro! Toma aqui, R$ 8. Não é pra comprar drogas, não vou atrás de você. Tá bom, moço. Oh. Tá perto? Tô, por quê? Quer dar minha moto? Que moço, moleque? Que isso, playboy? Vai. Peraí, tio. Não. Não vai filmar assim. Na moral, você tá com essa moto e vai. Perdão. Calma. Perdão. Vai, desce a moto. Cala a boca dessa moto. Lá. Deixa o alarme aí. Se não deixar o alarme, você vai tomar uma facada. Vai. Calma. De boa. Vai, desliga o farol. Desliga essa porcaria desse farol aqui. Desliga o farol aí também. Calma. Tá desligado, ó. Tá certinho. Vai, seu lixo. Corre, senão você vai tomar um pipoco. Ai, caralho, mano. Que é isso, velho? Roubaram, mano. Nossa, eu tô com uma fome agora de leão também, né? Deixa eu coçar um pouco comer alguma coisa. Mano, roubaram minha moto. Isso, o cara já... Nossa, minha moto nem tá lá mais, velho. O cara saiu vazando com minha moto. Caramba, caralho, velho. O alarme tá sendo... Eu não tenho o alarme, mas o alarme tá comigo, velho. Rapaziada, me ajuda a encontrar minha moto, tá ligado? Minha motoca, minha moto, velho. Sem aquela moto, velho. Sim, que a moto... Na verdade, eu tô com uma XJ ainda, né? Ah, mano. Eu sou triste pra caramba, velho. Minha moto, mano. Ah, não, mano. Eu nunca mais também faço isso. Nunca mais, velho. Nossa senhora. Não acho que gostoso, tá ligado? Não acho bom. Vamos abrir aqui. Não, vamos na delegacia. Deixa eu chamar o Uber aqui, tio. Eu como é que chegar aqui na delegacia, pessoal? Vou dar uma queixa aqui. Eu não vou foto quando a gente estiver em casa. Só, rapaziada, deixei lá a queixa. Falei o nome da placa, pá. Não sabe que eu tô com o meu cartão comigo aqui. Mano, amanhã eu vou ter que... Amanhã eu vou lá buscar a minha XJ6 que tá na oficina. XJ é um monstro. Eu vou lá buscar a nave. Que é vinho, né, mano? Eu vou lá buscar o bagulho. E vou ver como que não, né, tio? Só deu no comando. Deixa eu ver um bagulho aqui, gente. Nossa, aquele negócio tá frito. Vou assistir filme de terror, ó. Mano, vagabundo. Meu filho dele tá assistindo um filme de terror com a minha namorada. Minha namorada, minha irmã tá ali. Minha namorada, velho. Pilantra. Ah, não, eu vou descer lá. Você é louco? Mano, o cara é pilantra, velho. Eu acho que ele é quem vai estar fazendo isso comigo. Vai estar fazendo essas coisas comigo, velho. Me traiu. Ah, mas não vou nem funcionar também não, velho. Pegar meu iPhone aqui, mano. Não funciona, tá ligado? Caraca. Nossa, que puta tá toda lá.
nosso servidor, vou jogar o Free Fire que eu ganho mais. Rapaziada, o vídeo foi esse. Deixa o like, segue no canal. E deu ruim pra gente, hein? Roubar nosso esse meu IR. E agora? Falou, rapaziada. Tamo junto.